Vem. Quietinho, Samu. Tá quietinho, né? É. Aqui. Deixa eu fazer um videozinho agora com eu e o boi. Esse é o boi. É ele. É ele. E apareceu bem o boi, né? Perto, né? Tá vendo? Peguei três cavalinhos lá, tá? Tá. Deixa eu fazer virar pra cá. Minha charrete, né? Aqui, ó. Apareceu bem o boi aqui. Vendo? Aí acaba aqui com a gente aqui. Eu tinha visto um boi de perto. É, vendo? Assim, vai ou não? Eu não tô fazendo o vídeo.